Tá aí, ó. Abel já tá bebendo a cervejinha dele, né, Abel? Eu sou da Amsterdã, Amistel. É. Agora ele já vai preparar, ó, como eu tinha falado que ele fez do carvão, olha lá. Como ficou. Ficou o carvão mesmo. Olha o brasão, ó. Ele fez. Agora ele vai botar, ó. Gente, tivemos que comprar mais um pouquinho de carne, botar mais um pouquinho de carne, essas coisas. E a gente gosta de comer bem, né, Abel? Tem ali dentro, ó. Mais do médico, esse aqui só vem um pouco, né? Fígado, quem gosta de fígado aí? E compramos uma alcatra também, ó. Um pouquinho de alcatra, 2 bifes de alcatra, pra complementar isso aqui, ó. O churrasquinho vai ser farto, né? Mas o cabelo aqui que fica na cara ficou até feio. Tá bom, gente? Tá aí, ó. Fogueirinha ali. Gente, também tem nossa fogueirinha de São João. Né, Bel? É isso aí, mulher. O que você manda... Tá aqui, ó. Você mandou, tá aí, ó. Não, Bel, só bota por cima, muito sal. Não, vou sujar aqui. Cadê, já? Não, ninguém bota lá em cima na hora. É, Bel, muito sal. Não faz assim, Não, na hora ele bate. Não, não faz assim, não. Eu sou hipertensa. Eu sei, não bota não, faz não. Eu fiz outra vez pra você. Não tá pegando sol não, que não pega sol nenhum. Gente, quando tiver ali quase pronto, eu filmo de novo pra vocês. Hein? Tem que desligar aqui porque eu não tenho limite no telefone legal pra ficar essa gravação. Ó, mas já tá ali, ó. Vamos começar pelas asas, que é o mais demorado, e eu tô fazendo a maionese já lá. Ih, caraca! Ah! Logo que você vai falar não comigo. me vira no sal assim não, pelo amor de Deus. Logo que você fala comigo.